A sede da Associação dos Produtores Rurais de Antonina fica a 30 quilômetros do centro da cidade e é formada por mais de 120 famílias ligadas diretamente na agricultura, na produção de diversos produtos naturais da região com certificação orgânica. As frutas geralmente chegam lá na área de lavada e passam para cá, para dentro, para ser manuseado aqui dentro na sala só de polpa, né? E doce também, doce só aqui nessa sala. A gente descasca as frutas, a gente bate, a gente embala e congela, vai para a câmara de congelamento rápido, né, para ir para o freezer. Dentro da associação, os agricultores mantêm uma panificadora, onde tudo que é produzido atende as famílias da associação e servem também para ajudar escolas e instituições sociais através de programas de aquisição de alimentos do governo. Os pequenos agricultores, eles plantavam e aí chegava na época da colheita, chegava a pessoa que compra, o comprador, o atravessador, que eles chamam, e comprava tudo por um preço muito barato que não compensava nem produzirem, né? Então se reuniram aqui um grupo de pessoas. Seu Antônio é cliente antigo e sempre vai até a associação para comprar os produtos da região. A gente foi criado na roça, né? Na roça, no sentido que a minha avó plantava feijão, arroz, milho, tinha vaca, galinha, pato, tinha de tudo. E a gente acostumou com produto natural. Então, quanto menos agrotóxico, quanto menos coisas que acabam prejudicando a saúde da pessoa, é melhor. A gente faz os programas institucionais, merenda escolar, PA, PNAE, compra direta, e a gente consegue um preço muito bom e a gente compra toda a produção deles e faz o transporte, a parte de logística, faz toda a administração para eles e o pagamento é bom. Hoje os nossos agricultores aqui estão assim super contentes, aquele que tinha uma bicicleta já trocou por um carro, aquele que precisava fazer uma reforma na sua casa já construiu a sua casinha nova, outros reformaram, mas assim, cresceu bastante a nossa zona rural e nós estamos bem contentes aqui com esse trabalho que é feito. Maravilha, essa Associação dos Produtores Rurais, né, a ASPRAM, lá de Antonina, ela é incrível. Eu quero pedir desculpas, né, que eu estava falando sobre dengue, daí tivemos que chamar essa reportagem aqui, que não tem nada a ver com dengue, viu? Essa reportagem aí tem a ver com essa Associação dos Produtores Rurais, que tem recebido, inclusive, muitos turistas nessa época do ano aí de verão, que tem conhecido, tem comprado os produtos. Inclusive, eu pedi hoje durante o dia, viu, o pessoal aí da ASPRAM, para que a gente volte com uma equipe de reportagem aí para produzir uma matéria para o programa de sábado, na qual a gente possa mostrar bem o trabalho de vocês por aí, viu? Gostei bastante da iniciativa e ao litoral que a gente faz, né? O nome do quadro, inclusive, que a gente tem lá no programa de sábado, mostrando os nossos produtores, o que produzem por aqui, literalmente, e vendem daqui para fora, né?